Estamos iniciando o nosso retorno. São 6h50. Esse dia está amanhecendo. Estamos na BR-376. Percorremos 50 quilômetros. Estamos indo aí com sentido a Curitiba. E o ventão continua, hein? Olha o barulho do vento. Vamos aí curtir mais uma vez estas belas paisagens no estado do Paraná. O dia hoje parece que vai estar com bastante sol. Não tem previsão de chuva. Vai ficar legal. Estamos indo para Apucarana. Eu acho que é assim que pronuncia. Vamos estar encontrando com o Hinaldo. A placa aqui, Apucarana, isso mesmo. Apucarana, Curitiba. Vamos estar encontrando com o Hinaldo, do canal Hinaldo e Marla. Falou que vai nos receber lá. Vamos ter o prazer de conhecê-lo pessoalmente. E depois vamos meter marcha para Curitiba. Vamos estar fazendo o nosso retorno por Apiaí, Adrianópolis, Capão Bonito. Vamos pela estrada. Vamos iniciar o nosso retorno pela estrada Rasto da Serpente, hein, galera? Acompanha a gente aí. Só lembrando para você que não é inscrito, se inscreve aí. Se gostou do vídeo, deixa aquele like. Ativa o sininho aí para aguardar os próximos vídeos, porque em breve estamos fazendo aquela nossa super viagem de moto para o Chile, galera. Chile, Argentina, Paraguai, Uruguai. Vamos até a mão do deserto, São Pedro de Atacama, e vamos descer para o Ushuaia, retornando pelo Uruguai. Tá difícil o meu palavreado, hein? Beleza? E é isso aí, galera. Daqui um pouco a gente volta. E é isso aí, galera. Voltamos. 7h10. Aonde estamos, Márcia? Estamos em Apucarana. Olha o nome lá. Estamos em Apucarana. Nós, na verdade, estamos chegando, né? Em Apucarana. Vamos encontrar com o Naldo aqui, né? O Hinaldo. Essa é a importância aí da gente mandar na localização quando formos encontrar um com o outro. Olha como que tá aqui lá no GPS. Ele tá se movendo. Aí eu consigo acompanhar ele em tempo real. Ele tá na PR-176. Não, na PR-170. E nós estamos na BR-369. E aí, Márcio, o que achou do rolê? Muito bom. Tá muito gostoso. É, o dia hoje tá bonitão, hein? É, eu vou passar frio, porque eu passei na sexta. É, hoje é segunda-feira. É o dia que a gente estamos retornando. Hoje o dia promete, né? É, hoje tá bom pra rodar. É, e vamos ter que rodar bastante, hein? Vamos ter que rodar entre 900 e 900 quilômetros hoje pra gente chegar em casa. Vai ser uma caminhada boa. Porque vamos pra Curitiba e depois vamos pra Adrianópolis, Apiaí, Capão Bonito. Vamos pela estrada Rasto da Serpente. Vai ser aquele rolê, hein? Ah, eu acho que o Hinaldo falou que ia dar a volta. Tem que ver a mensagem dele aqui, que ele escreveu. Que ele tá dando a volta lá, ó, pra gente encontrar com ele. E é isso aí. Daqui um pouco a gente volta. Já quando a gente estiver com Hinaldo. Hinaldo do canal Hinaldo e Marla. Marla.
2000 anos depois. É isso aí, agora só vindo aí o Hinaldo. Hinaldo com Garuva e a Marla na Vulcan. Salve, finalmente, hein? Aí sim. Finalmente, conseguimos nos encontrar. E é isso aí, ó. Tá aí, tá o Hinaldo, ó, todo bonitão. E é grande pra caramba, meu. Eu fui perto dele. Fiquei parecendo um anão perto do Hinaldo. É o cabelo que deixa grande. É o cabelo, é? É o cabelo e a barba que deixa grande. Rapaz, não fala isso não, hein? Ó a motoca dele aí, ó. A CBZona 500. Sonho de consumo de muitos, ó. Fala aí, Mata. Bonita, hein? Eu só falo na CB500 o tempo todo. Na CB500. E aqui tá a Vulcan, da Marla, né? Infelizmente não deu pra gente nos conhecer, mas tá aí as motocas. Agora vamos meter marcha aí pra gente tomar um café, que a gente não tomamos café ainda. A Márcia tá namorando a moto da Marla, né, Márcia? E é isso aí, vamos meter marcha agora depois a gente volta. Pode subir, Márcia. Tá bom. Beleza. E é isso aí. Trocamos ideia, cara bacana Jesus pra caramba. Vire à direita na rua Guarapuava. Não imaginava que ele fosse tão grande. Ou eu sou muito pequeno. Mas eu coloquei o meu GPS aqui sentido a Curitiba. E vamos procurar um local aí pra gente tomar um café, né? Que seja um lugar aí que a gente consiga ficar pelo menos próximo um do outro, porque ultimamente não tá tendo esses local, né? Tá tudo isolados. E depois eu vou meter marcha pra Curitiba. O farol tá fechado, ele dá mais atrás aqui. O Hinaldo com as suas duas filhas. Três filhas ele tem. E mais a Marla. Todos eles, né? Ele, a esposa e as três filhas. Quando eles fazem viagem, todas elas pilotam a motoca. E isso é bacana, hein? Olha lá com a Márcia. E aí, Márcia? Oi. Que achou do Hinaldo? Pequeno, né? Muito pequeno. Nós somos pequenos. Muito grande o Hinaldo. Legal, menina bacana também. É, isso é bacana, hein? É o mundo motociclista aproximando as pessoas. Pelo menos isso, né? Vai fazer uma viagem, vai fazer acampamento, você falou, né? É, não, nós estamos querendo acampar aqui perto. Ah, acampar aqui próximo? Aqui mas vai ser. Mas vai ser um. Mas vai os papos, né? Mas vai ser um campo selvagem? É. Sem eletricidade não dá não. Ah, tá. Bacana. E, ó, todo mundo quietinho. Tomando aquele café, ó. E aí, Márcia, como é que tá o café? Pão de queijo. Pão de queijo dos deuses, hein? Sempre. O Hinaldo achou esse lugar bacana aqui, ó. Lugar dá pra gente ficar um pouco à vontade, né? O brother falou que a gente pode tomar café aqui dentro, não tem nenhum problema. E é isso aí, ó. A galera reunida aí. Vamos meter marcha até onde, Hinaldo? Vamos junto até Mauá da Serra. Até Mauá da Serra. Entrada da Serra do Cadeado. Serra do Cadeado. O menino falou dessa serra, né? Serra do Cadeado, que é um lugar muito bonito, hein? Rapaz, é difícil. A Serra do Cadeado e depois chegando em Curitiba tem a Serra de